Agora sim, eu já convido meu amigo Zezinho, o Zezinho do Esporte, para a gente trazer informações da programação esportiva. Ele que esteve acompanhando a situação do Paysandu. Eu que estava viajando, acabei sabendo agora, né, da vitória do Paysandu, uma vitória aí que eles tanto estavam buscando, e a gente vai ter mais informações. Zezinho, seja muito bem-vindo ao Balanço Geral. Boa tarde, o que é que você tem aí de informação sobre essa conquista do Paysandu? Boa tarde, Marlon. Boa tarde a todos os telespectadores da Marajó TV. Marlon, a rodada foi boa para o Paysandu. O Paysandu conseguiu uma vitória muito importante jogando em casa ontem contra o Volta Redonda, na Curuzu. Então, assim, foi um jogo que o Paysandu pulou da nona para a quinta colocação. O Paysandu está bem colocado com 13 pontos. Ele atualmente ocupa a quinta colocação. O Paysandu ganhou por 2-1 com gols de Marlon e Danley. O Bolt diminuiu para o Volta Redonda. Na verdade, o Paysandu foi melhor durante todo o primeiro tempo, Marlon, mas não soube aproveitar as chances. O Paysandu atacou muito Volta Redonda. Só que logo no metade do jogo, o Paysandu fez 1-0. Volta Redonda empatou. Na volta do segundo tempo, o técnico Márcio Fernandes fez modificações no time e deu certo. Acabando que o atacante do Paysandu, na pequena área, pegou uma bola, sobrou e deu a vitória para o Paysandu. O atacante Danley, que é o artilheiro da equipe, com 7 gols na competição. Então, assim, a rodada do Paysandu foi muito boa, Marlon. Entendi. É importante destacar, né, Zezinho, que o Paysandu estava buscando esse reforço para justamente trazer esse resultado positivo. Mas jogar dentro de casa talvez ajudou um pouco o time aí diante desse desafio? Ajudou sim, Marlon. A Curuzu estava lotada, Fiel Bicolor compareceu de peso no estádio. O Volta Redonda sentiu o peso da torcida, assim, ao empatar o jogo. O atacante do Volta Redonda, o Bolt, provocou a Fiel Bicolor, dizendo para eles fazerem mais barulho, que estava pouco, mas não adiantou. Ela continuou incentivando e deu no que deu. Danley deu o número final da partida e deu vitória para o Paysandu. Entendi. E aí, o Paysandu já tem um novo desafio? Aproveitar que a gente está falando do Papão. O Paysandu sim, já tem um desafio. O Paysandu vai enfrentar o Manaus no próximo jogo às 20 horas, segunda-feira. Então, assim, é um jogo, o Paysandu é em casa de novo. O Paysandu tem chance de fazer mais 3 pontos e permanecer bem colocado na classificação. Zezinho, a gente vai mudar um pouquinho de assunto ainda falando de futebol, só que dessa vez da programação lá do Clube do Remo. Afinal, o Clube do Remo também tinha um importante desafio e parece que dessa vez era no frio. Será que eles conseguiram superar o desafio do frio? Como é que está essa situação aí já do time do Leão? Marlon, o Remo joga hoje às 20 horas contra o Ipiranga, lá em Erechim. As imagens daqui a pouco que a produção vai colocar, você vai ver como está frio lá. Tá insuportável o frio para a equipe azulina. Hoje amanheceu 8 graus lá. Então, assim, a expectativa é que para o jogo dê mais ou menos 12 graus. Então, assim, vai ser um inimigo a mais para o Remo. O Remo está focado, ele foi de sexta para sábado para Chapecó, treinou em Chapecó para se adaptar com o frio. Domingo ele viajou para o Rio Grande do Sul, fez um treinamento lá, ele apenas agora fez um aquecimento. Então, assim, a expectativa é que o Clube do Remo consiga essa vitória. Ele está com 10 pontos, mas pode chegar a 13 com essa vitória. Assumir a vice-liderança, que agora é do ABC, mas se ele iguala em pontos com o ABC, mas passa no saldo de gol. Então, assim, o Remo precisa muito, muito dessa vitória para permanecer os dois times paraense na zona de classificação na próxima fase da Série C. Entendi. A gente está vendo imagens na tela que foram registradas hoje pela manhã. Agradecer lá a equipe de mídia do Remo que está acompanhando essa situação. Olha só a neblina, né? Essa situação aí de neblina pode prejudicar a partida já à noite, que a gente sabe que infelizmente o frio tem esse lado aí, apesar das imagens terem sido gravadas de manhã, mas a gente percebe como a neblina atrapalha, e aí consequentemente para os jogadores que estão acostumados ao calor e ao clima amazônico, é muito complicado isso, né? Principalmente com câimbras, né? Eu estava lendo alguns artigos sobre isso, é a principal dificuldade dos jogadores. Sim, e por isso que o Remo foi cedo para o local, para a região do jogo, para se adaptar, para fazer um treinamento mais intensivo. Aí hoje ele já fez só um aquecimento básico para não forçar muito, porque a gente sabe que jogar no frio é complicado. Eles estão acostumados a jogar no calor aqui do norte,
Mas assim, o que a equipe espera é que esses 2 dias de preparação que eles tiveram lá no Rio Grande do Sul dê para ele trazer uma vitória de lá, Marlon. Zezinho, e relacionado a essa partida, vai ter uma partida de volta ainda com esse time aqui? Como é que funciona essa tabela? Sim, vai, provavelmente terá a volta aqui em Belém. Então, assim, já é o time do Ipiranga que vai sentir já o calor amazônico, né? Aí, a gente, com certeza eles vão lotar o estádio desde lá hoje, não será diferente aqui no Bahia, não. Entendi. Aí tem que dar o açaí, né, pra eles. Chamar eles pra almoçar, meio-dia, dar um açaí com o pirarucu pra eles irem cheio pro jogo. Então pronto, aí aproveita lá, bucho cheio na linguagem popular, né? Aí vai dar aquele sono, que eles estão pensando que açaí energético pra cá não funciona. Não. Tudo isso, até a geografia muda o poder que o açaí tem. Lá em São Paulo, na região do sul, lá é energético, pra cá ele é tranquilizante. Tranquilizante. Tá certo. Zezinho, mais alguma coisa? Só sobre a Série D, a rodada da Série D não foi boa para o time paraense. A Tuna, mais uma vez, infelizmente, perdeu para o Pacajus por 2-0. Permanece na lanterna da competição com apenas 2 pontos. Já o Castanhal ele empatou com o Juventude Samas. O resultado foi péssimo para o Castanhal, que está almejando as 2 primeiras colocações da competição. Mas assim, o Castanhal está mais bem colocado que a Tuna, né? Então a rodada foi mais frustrante para a Tuna Luso brasileira. Entendi. Muito obrigado, Zezinho, pelas suas informações. Ele que continua acompanhando a programação do esporte, não é isso, Zezinho? Sim. Estarei de volta às 18 horas com o Rodrigo Souza no Cidade Alerta.